Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui gravar um vídeo mostrando pra vocês esse slime, que é slime Nutella, que eu fiz. Aí eu vim mostrar pra vocês o resultado dela e como é que ela ficou, tá? Ó, ela é assim, eu lavei esse potinho de Nutella. Na verdade, gente, é creme de avelã com cacau, né? Nutella do mesmo jeito. Então aqui, ó. Eu vou mostrar ela pra vocês. Eu não sei se vai dar pra enxergar muito bem. Eu acho que assim dá, mas a câmera não quer ficar assim. Eu acho que aqui dá pra enxergar. Eu vou limpar tudo aqui. Ó, aqui, ó. Peraí, tá, gente? Tá... Ai, o que aconteceu? Ela ficou assim. Ó. Tira aqui da tampa. Agora eu vou colocar aqui. Eu não sei se vai dar pra tirar tudo, que é meio difícil de tirar a slime do pote de Nutella. Se fosse um potinho normal, seria mais fácil. Né, galera? Coloquei aqui. Bastante slime. Bom, gente, sobrou esse daqui, mas não vai dar pra tirar o resto. Não dá pra câmera focar aqui. Focou. Olha, gente, é essa a minha slime Nutella. Parece tanto uma Nutella, mas... Ó, é muito boa de mexer. Agora eu vou mostrar pra vocês. Bom, gente, ó. Olha o que dá. Ó. Essa fez... Ó, gente, que... Fazer bastante Bubble Pops. Mais um Bubble Pops. Bem legal. Agora vamos para o teste da bolha. Ó, galera, que legal. Olha como ela é. Bem legal. Só soltar pum, gente. Eu acho que... não. Agora eu vou tampar ela e... Bom, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever aqui embaixo no canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Se vocês quiserem vídeo de todas as minhas slimes, mostrando minhas slimes, coloque aqui embaixo nos comentários que eu vou ler. E deixe um comentário bem fofinho para me dar um coração. Então, um beijo pra vocês, até o próximo vídeo.